Nessa Scania aqui, além dela ter o inclinômetro, ela tem o inibidor de báscula com limitador de velocidade e descida de báscula alta. Esse caminhão Scania é um caminhão automático. Ela não tem embreagem ali, pode ver o acabamento é desmontado, então você não consegue ver nenhum tipo de pedal ali. Você consegue ver acelerador e o freio. A alavanca de seleção de marcha é na alavanca ao lado do volante. Você tem o neutro, o R de ré e o D de drive. Você posiciona a alavanca em neutro, liga-se a tomada de força, ela registra no painel e aumenta a rotação do veículo. Ele não está com pé no pedal do acelerador. Tem a alavanca de subida de báscula, ela está em neutro. Você destrava ela e coloca para cima para a subida de báscula. Se você quiser parar, você coloca no meio e a báscula fica parada. Se você quiser descer, você destrava, coloca para baixo e a báscula desce. Com a báscula no sobrechassi toda baixa, você tem que neutralizar a alavanca novamente e desligar a tomada de força. Além do equipamento ter o inclinômetro, que tem aviso sonoro visual de báscula alta, o inibidor com limitador de velocidade, ele também tem um aviso sonoro e visual de cor vermelha. Então ele liga a tomada de força, coloca a alavanca de báscula na posição de subida, levanta a báscula. Mesmo se ele neutralizar a alavanca e a báscula estiver alta, igual vocês podem ver aí, o alerta visual e sonoro fica constante. Mesmo que ele desligue a tomada de força, o alerta não para. Esse alerta indica que a báscula está alta. Eu vou fazer esse registro pelo lado de fora do veículo. Como vocês podem ver, a báscula está alta e lá dentro, alertando o motorista, tem um alerta visual e sonoro. Enquanto a báscula estiver alta, esse alerta não para. Mesmo que a tomada de força esteja desligada. O inclinômetro também mostra isso, caixa alta. Mas esse alerta aqui, ele é muito mais alto e bem visual. Vou mostrar para você aqui, se a gente descer a báscula, desce ela pra gente, tá descendo ali, desceu, o alerta parou. Aqui nós temos uma pista onde nós vamos fazer um teste aí do bloqueio, né, com a manete de freio, o que que o equipamento faz, e também vamos fazer aí o teste do corte do
acelerador. Vou explicar primeiro um, depois o outro. Tomada de força ligada. Alavanca de báscula para subida. Alerta visual e sonoro. Mesmo se eu neutralizar a báscula ali, ela fica alta assim, e eu soltar o freio de estacionamento, soltei o freio, a báscula retorna para o sobrechassi. Eu vou filmar essa ação pelo lado de fora do veículo. Essa função é tanto se tiver na subida ou no neutro. Vou mostrar isso lá de fora, ele soltando o freio e a báscula descendo. Pode colocar a báscula para subir. Báscula subindo. Ele vai soltar a manete, o alerta continua lá. Mas a báscula desce. Colocou lá para subir. Já está subindo. Vou dar o sinal para ele soltar o freio. Soltou o freio. A báscula retorna para o sobrechassi. Imediatamente. Esse tipo de caçamba, existe um forro que ajuda a deslizar o material. Digamos que essa báscula não tenha esse forro e você está transportando ali um barro, uma argila, algo que vai agarrar, né? Você tem que dar um arranque no carro para frente. Então, por necessidade da operação, foi pedido um botão de mola, né? Não um botão fixo, um botão que vai e volta, que trava a báscula no ar. Então o condutor consegue deslocar o veículo com a báscula alta. Vou te mostrar o botão, que não é um botão que trava. Esse é um botão de mola. Mas para atender outra necessidade, nós limitamos o veículo até 10 km por hora. Então, esse botão só tem funcionalidade abaixo de 10 km por hora. Nós unimos aí o inibidor de báscula, que retorna a báscula para o chassi, com o limitador de velocidade. Então, hoje você tem um aparelho 2 em 1. Ele tem duas funções de proteção. Nesse caso aqui, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos acionar a tomada de força, colocar a báscula para subir, lembra que se eu soltar o freio de estacionamento, a báscula desce, acabei de mostrar. Vou neutralizar a báscula, vou manter ela no ar, vou desligar a tomada de força, desliguei a tomada de força, vou pressionar o botão, vou soltar o freio de estacionamento, engatar uma marcha e vou deslocar com o veículo. Deslocando aí, o botão tem que ficar pressionado, báscula alta. Se eu soltar o botão, a báscula desce. E aí eu tenho que começar toda a operação de novo. Freio de estacionamento, tomada de força. De força é, tem que colocar o carro em neutro, tá? Alavanca para cima, báscula subindo. Estou com a báscula alta, preciso dar um arranque para a frente ou para trás. Nesse caso, nós vamos mostrar para a frente. Eu tenho ali o alerta visual e sonoro. Vou pressionar o botão de mola. Soltar o freio de estacionamento, já engatei ali uma marcha,
tô deslocando, tô dando um arranque no carro. Tô indo. Olha ali minha velocidade. Se eu atingir ali 10 km por hora, que é uma velocidade bem baixinha, meu botão já não tem ação, a bússola desce, meu acelerador corta, porque a bússola estava alta. Vou fazer de novo para vocês verem. Caminhão em neutro, freio acionado, tomada de força ligada. Alavanca de bússola para subida. Bússola alta. Alavanca neutralizada. Eu vou engatar uma marcha no carro ali, já desliguei a tomada de força. Vou segurar o botão, com a outra mão solto o freio de estacionamento, vou arrancar o veículo. Estou arrancando aqui o veículo, estou deslocando. A velocidade está subindo ali. E a bússola está alta. Chegou 10 km por hora, o carro fica sem acelerador. Só volta quando a bússola estiver no sobrechassi. Aí a aceleração volta. Eu vou mostrar aqui, em exclusivo, o corte do acelerador. Vou ficar até centralizado aqui no veículo. Tomada de força ligada. Alavanca de bússola para subida. Bússola subindo, bússola já está alta, alerta visual e sonoro, tomada desligada, vou engatar uma marcha, engatei, segurei o botão, soltei o freio de estacionamento, a bússola continua alta, vou deslocar o veículo devagarzinho. Quando eu atingir 10 km por hora, o acelerador vai cortar. Cortou. Cortou. Não tem mais acelerador. Eu não tenho mais acelerador. Estou totalmente cortado. Se a bússola retornar para o chassi, o equipamento volta a acelerar de novo normalmente. Vou atingir lá altos RPM, 20 km por hora. Agora eu vou mostrar a descida da bússola em relação aos 10 km por hora e o corte do botão para dar arranque no carro, para frente ou para trás, quando tem um material que garra na carroceria. Tomada de força ligada, alerta visual e sonoro, alavanca de bússola para subida. Bússola alta, alavanca neutralizada, tomada de força desligada, marcha engatada, botão pressionado, freio de estacionamento solto, vou deslocar o veículo. Quando eu atingir lá 10 km por hora, a bússola vai descer porque a ação do botão vai ser cortada. Cortou e a bússola desce. Não tem mais ação do botão. Acabou minha ação do botão. E a bússola desceu. Nós vamos mostrar ali agora. O caminhão está chegando aí. Por fora, aquele procedimento que ele vem com a bússola alta, né? Ele tem ali
um limite de velocidade até 10 km por hora. Eu vou aproximar dele, ele vai levantar lá a báscula. O caminhão tá com a rotação boa, né? A aceleração tá liberada. Nós vamos mostrar agora, esperar esse veículo passar. Olha, a báscula dele tá alta. Ele vai deslocar o caminhão com aquele botãozinho apertado, né? Para poder puxar um material, né? Para descer ali um barro, uma argila, algum material que garra, né? Algum material molhado. Então, eu vou mostrar aí ele deslocando o veículo até 10 km por hora. Quando atingir 10 km por hora, pode ver que tem rotação, ó. A rotação vai ser cortada e a báscula vai descer. Quando ele atingir 10 km por hora, ó, atingiu 10 km por hora, acabou-se a rotação, a báscula desceu. E aí a aceleração do veículo volta, a rotação volta. Tomada de força acionada, báscula alta, como vocês podem ver aí. Ele neutralizou ali a báscula e agora ele vai soltar o freio de estacionamento com o botão de mola pressionado. A rotação do motor tá legal, funcionando legal, tem toda a aceleração aí, né? Ele vai deslocar o veículo com a báscula alta. Quando ele atingir 10 km por hora, a báscula vai descer e vai ter o limite de velocidade. Atingiu. Acaba-se a aceleração do veículo. Ele fica limitado a menos 10 km por hora. Quando a báscula chegou, né, ou chegar no sobrechassis, o veículo já fica normal de novo. Ele já tem toda a aceleração, pois o mesmo não está trafegando com a báscula alta. Então esse daí é o inibidor de báscula, que tem como objetivo não permitir que o veículo trafegue com a báscula alta. Lembrando que aquele botão de mola é para dar arranques no veículo para descer algum material garrado, pois a gente sabe que algum barro, essas coisas garra, o veículo às vezes não consegue descarregar tudo. Mas ao mesmo tempo, ele é limitado, de acordo com a regra do CONTRAN, até 10 km por hora. Acima de 10 km por hora, a báscula desce imediatamente e a aceleração do veículo é cortada. A aceleração do veículo só volta quando ele tem a báscula no sobrechassis, quando está dessa forma que a gente está vendo aqui. Aí sim, a aceleração volta e o veículo pode trafegar normalmente, pois a sua báscula está baixa. Esse daí é o inibidor de báscula com limitador de velocidade, desenvolvido aqui por nós da Equipartruc, para ter um equipamento de segurança cada vez melhor e dele idealizada aí por um dos pilares da empresa, no caso é o William, tá ali operando essa Scania.